Eu sou o Neto. Eu sou o Gabriel. Eu sou o Marcos. Eu sou o Murilo. Eu sou o Marcos. E nós estamos aqui com o lá caçar vaca. Parida. Então nós vamos na frente, não é não, Murilo? É. Porque nós não sabemos onde é. Quê? Né? É. E nós vamos na frente porque nós não sabemos onde é. É, nós chegamos ali no Parque do Rio e nós paramos. Ó, Raquelzinha. Ó, Raquelzinha aí, ózinho, pim. Ó, Raquel. O outro quer pegar o pato. Olha, olha. Olha, eu acho que ele escorreu aqui, ó. Ai, minha cara. O quê? Oh, aí é coalhada mesmo, viu? Só coalhada que faz uma coisa dessa. Moço. Bora caçar essa. Ah, você não acelera não pra você ver se não vai ficar pra trás. Nossa, tá maldoso o Lau. Oh, ele tá no medo, velho. Martin tem um medo de Lucky. Pô, olha. É aqui? É aqui? É aqui, Gabriel? Não. Você não responde, ficou. Olha, você ficou. Ô, douradão, dourado. Ele aí não para, mano. Você vai cair, você tá entortando. Eu não caio, não, moço. Eu não sou você, não, cara. Peraí, gente, peraí. Olha o outro AB aí, onde é que tá? Gente do céu, não sei nem onde é que esses carros estão. E pessoal, vocês já viram o vídeo que saiu aí? Vídeo de salto? Eu falei que você ia devagar, eu avisei. Eu já pedi uma vez, eu não vou pedir de novo, hoje eu tô pronto. Nós vai aonde, Gabi? Ó, começou a chover. Estamos indo na lancha pra caçar essa vaca parideira, velho. Bora, bora rápido. Que aqui tá chovendo já, e aí tá chovendo, que tá chovendo e repelanguei laguejando. Tá chovendo aí, aqui tá chovendo. Tá chovendo. Repelanguei laguejando. Tá chovendo aí, aqui tá chovendo. Repelanguei laguejando. Mas não é que eu tô com medo, é só você que tá sem trigo. Marquinhos, não é só você que tá sem trigo, não, você é medroso. Isso é um saco de batata ou um homem, Marcos? Olha o tamanho de alerta de pescar ralo. E é uma lesma, é? Pô, a lesma não, um anão. E é um anão? Um anão. E é um pônei, né? E é um pônei? Fica quieto, meu filho. Ninguém aguenta essa brabeza sua toda, não. É verdade. Tem paciência pra isso, não, macho. Não, pai? O pai falou que ele monta ali boa e caca a espora e bota pra pular. Não é, Caia? Eu não falei nada. Caia falou isso pra mim. Não falou, Gabriel. Moço, Caia é bruto. Eu acho que nós assim só montou em bezerro uma vez, nada. Nunca, moço. Ô, Caia é a B. Caia é uma rabeira de nós aqui. Nunca. Não quer uma rabeira daqui. Uma rabeira é netinho. Eu? É. Beleza, não vou falar. Aqui só monta em cavalo. Só. Eu que. Ó, se não fosse o Murilo, nunca andava num burro na vida dele. Esse aqui. Esse daí aqui é o mais rápido. Ele não ia fazer o quê? Ah, você não tem coragem de correr. Então, nós é os mais rápidos. Não, o que você ia fazer, né? Se eu não fosse o quê? Você não quer montar na mula doida. Que mula que deita. Mula doida, eu ia montar no burro. Não, eu falei que você não quer montar na mula. Não pula mais. Hã? Pula nunca. Pula nunca? Precisou. Burro é mansinho, véi. Nunca dá tempo. Não, burro é manso. Burro é manso. É isso aí, galera. E eu tô aqui andando descalço, só porque nós é meio farigado. Bora pra uma carreira, qual é? Eu não, eu vou perder. Como é que você já sabe disso? Bora. Vai. Você daqui naquele cipó lá, ó. Vai. Pera aí. Daqui até naquela cerca lá. Daqui até na cerca. Já deu a cerca. Vai, Gabriel. Vai, Gabriel. É, acho que se perdeu. Olha, cavalinho correndo, Lilo. Olha o cavalinho ali, menino. Eu acho que ele corre mais que os cavalos, três tambores. Já? Mova. Passa o guinaga, fez sempre. Olha a cachoeira. Cai não, pai. Moça, só vocês começarem a correr, que esse carro começou com idade.
dar uns baques na boca dele, que ele vai ficar quieto. Ele não quer. Corre aí, corre aí. Esse menino é doido. Gente, a vaca acabou de parir, ó. Acabou de parir. A vaca é brava. Eca! É sangue, tchau. Olha o bezerrinho. Baixa o fêmea, Gabriel, que você chuta. Fêmea. Ó, gente, acabou de parir. Bora. Espera agarrar. Espera cavalo. Acabamos de ver uma faca. Faca acabou de parir, gente. Aí, ó. Essa vai parir também. Bora caçar, bora caçar, Gabriel. Olha lá, tem de faca lá, ó. Vamos correr, vamos correr. Gente, desculpa se eu estiver tremendo. Agora fala, você lembra da faca com uma cara preta? Lembro. Aham. Essa aqui? Essa preta. Então eu tô vendo, parece. Mas não é ela, não. Olha lá. Não, era preta. Marrom, preta, a mesma cor. Marrom, preta, a mesma cor. É sim. É ela. Mas não é ela. É essa aí? Essa é braba. Eu lembro, mas essa é braba. Essa bicha igual as carras pretas, ó. Ó que vaquinha. Que bezerrinho bonitinho. Da cara branca. Uai, a cara, a testa fica onde? Na cara. Na bunda, por acaso? Essa cara. Olha lá o lag. Que beijo. Vai mostrar. Ah, a faca foi embora do bezerrinho bonitinho. Quem viu, viu. Quem não viu, ficou sem ver. Ficou sem ver. E como é que nós vamos separar essa faca da solta? Não sei. Olha o laguinho, gente. Tem pra vocês ver o laguinho. Só uma barragem. Hã? Bora lá, vem. Não pega essa faca aí. Igual uma. Eu pisei, né? Raridade. Corou pra não fumar. Tá ficando aqui. E aqui é cor de pele. É o quê? Ah, não, Murilo. Você não falou isso, não. É o quê, homem? Tudo é cor de pele. Aquele é cor de pele, Murilo? Aquele ali? Ah, essa vaquinha aqui é valente. Qual? Essa pretinha que aí você tem conta preta. Ela corre? Ela corre. O nome dela é Churrasco, porque ela era roceira. Então ela tem que virar o quê? Ela tem que virar o quê? Quando a vaca é roceira, gente, ela vira churrasco. E essa pretinha? Essa aqui? Essa pretinha. Isso não é preto? Ai. Ai. Ó o bezerrinho, vou fazer vaquejada. Cuidado, que douradão faz vaquejada. Douradão velho é duro. Olha, aquela ali também era de leite, ó, Gabriel. É, a preta. A de pin. Pin gostava daquela faca. Olha. Gabriel tá caindo. Que ignorância, Gabriel. Olha, corre, Gabriel. Não deixa a vaca embora, não, Gabriel. Não sei qual é. Que a camisa ao contrário. Isso é coalhada purinha. Ela corta, que é um novo modelo. É? Fala moda casual de luz. Isso aí é cantor, menino. Ele Lacoste, você é o quê? Uau! Toca a vaca, Gabriel! Tá com mais medo que Murilo? Toca a vaca, Gabriel. Bota. Ah, vaca! A vaca tá parada, vocês não tem como tocar a vaca. Ó, ó, um metro de roupa cá. Vai correr lá na frente e abre, Gabriel. É, Gabriel, vai lá. Pera aí, então. Ai, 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 ai. Pode ir, pode ir, pode ir. Vai. Vai logo, Gabriel, vai lá. É, vai correr, não tá longe aqui lá. Moço, Murilo tá com medo da vaca. Vou meter o pau, a vaca vai se não tem, não. É. Bora, meu filho, bora. Caiu. Eita. Cai não, Gabriel, roda não. Do tchua, tchua, na, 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 na.
Caga não, vaca. Bora. Nós tá doido. E pessoal, vocês não acreditam. Hoje nós estamos animados, não estamos, Gabriel? Tô? Sabia não? Não, Gabriel não tá não. Gabriel não tem boca pra falar. Ele fala bem assim, Gabriel. Você fala, não é não, Gabriel? Bora! Aqui é vaquejada, vaca. Nós vamos pegar você e nós derrubamos você. Aqui, ó. Bora, Gabriel! Acelera, Gabriel! Gente, Gabriel, enrola. Bora! Bora! Pode parar de tocar ela. Ela vai sozinha. Deixa ela vai sozinha pro palma. Pra lá. Pra gente sair, ela vai sozinha. R$10 pra eu passar? Cor Gabriel, cor Gabriel. Vai. Deixa aí. Deixa aí, Murilo. Vai. Bora, vaca, bora. Bora. Ah, vai doido. Aí, galera, eu não posso cantar porque eu sou um péssimo. Menino, você vai molhar eu, menino? Gente, nós estamos pensando em fazer um vídeo banhando. Bora aproveitar e pegar a saca de leite. Nós estamos pensando em fazer um vídeo banhando dentro da lagoa, que vocês sabem. Dessa lagoa aqui, olha o tamanho dela. Muito grande, né? Então, também acho. E bora lá, galera. Eu vou mais Gabriel pegar a faca de leite. Ó, oh, tá pulando, gente. Pera aqui. Pera aí, carro pulou. Opa, parou, meu filho. Para de pular. Gente, vocês não é próximo agora, viu? Porque quando o carro tá assim, você tem que cortar. Aí tá assim, ó. Aí você segura com a boca. Ó. E pronto. Ah, agora eu entendi. E a saca de leite. Ah, não, a saca de leite tá aqui. Porque aquelas lá é as éguas e os bezerros. E aqui é a saca de leite. Bora, bora. Nós temos que passar no meio do mato. Passa no meio de mato. Ai, Carvalho, vai molhar meu pé mesmo. Ih, Gabriel, é doido, gente. Olha o bezerro correndo. Está animado. E você, você tá animado, meu filho? Você tá olhando pra mim? Você tá olhando pra mim? Sabe que eu não gosto? Hein? Ai. Bora. Bem! Olha lá, amor! Bora, bora, fica aí, qual? Bora, Gabriel, bora! Toca, mulher, toca! Bora! Aham! Bora! Que bom indecente! Vambora! Vai! E foi, meu filho? Você tá deitado? Bora! Quem vai em cima? Ah, é bosta! Ó, ó, ainda é assim. Marquinhos, toca 03. Ele não vai conseguir não. Vai lá, Gabriel. Vai lá, vai lá, vai lá, Gabriel. Olha lá, ainda é assim, do bojo. Ah, vaca, velho. Ah, vaca! O quê, rapaz? Ai! Olá! Quem? Ai! Toca, mãe, toca! Ai! Peraí, gente, já é muito balançando, é porque tá na adrenalina pura. Olá, olá, olá! Toca, Gabriel! Marquinhos, não deixa as vacas sair não, espera aí. Ai, ai. Entra na frente desse boi, vai, vai, vai. Ah, me... Toca. Olha aí, parece que esperar no total. Você não vai não. Marquinhos, quando eu falar não deixa as vacas sair, você não deixa as vacas sair. Bora, Gabriel. Ajuda, Gabriel, bora, bora. Toca ele pra lá. Vai, Gabriel.
Vai! Vai! Fecha aí, fecha aí! E aquela vaca lá, velho? Vai, Diego! Toca, Gabriel! Vai! Tem que atar o boi, olha lá, ela vai pra outra! Gente, eu tô indo aqui, ó! De boa, depois que toca uma vaca. Gente, essa vaca veio pra cima do meu carro, eu botei o carro em cima dela, bicho, chega e foi embora. Ó, bezerrinho. Moça, aqui é dentro da grota. Vai, vaca. Vai. Não, Gabriel? Vai. É não? Bora, bezerrada. Gente, esse aqui é o filho da espuleta lá, ó, daquela pintada. Saiu o vídeo com ele, vocês têm que lá ver, ficou massa. Bora. Bora, bora. Ai, trem. Ai. Vai pular. Ah! Pera aí, eu já vou finalizando o vídeo com essa linda imagem aqui dessa vaca braba. Espero que vocês tenham gostado. Quem não gostei, ativa o sininho das notificações aí lá nas configurações do YouTube também. Segue o Instagram, @movimento, deixa o like, se inscreve e falou. Acabou.